entendeu? E na quinta-feira, exatamente, nós fomos surpreendidos por chegadas de aviões com pacientes do Pará, especificamente da Companhia Vale do Rio Doce, tem que ser dito, é uma multinacional, tem recurso, colocando pacientes aqui dentro de Palmas, nos leitos privados que estavam, vamos dizer, desocupados. Ora, eu preciso dar uma assistência, qual é o percentual que nós temos hoje entre planos de saúde e do cidadão